Para, Bruno, não mais. Oh yeah. Mano, eu já sei muito. Peguei o uísque, tá ligado? Botou serreiro aqui. E vou jogar aqui uma de boa aqui, Rock Reset, sabe? Os caras pro, os caras bicho. Não tô com barco de Virubir. Sim. Eu sou um Virubir, não vi barco de. Mas o bicho é roubado, o bicho é OP. E bora, né? Esse mapa aqui é interessante pro Virubir. Vamos ver, né? Oh yeah. Nossa, ele é um dash de boa, né? Ninguém. Vamos lá. Não? Ok. Nossa, eu tô acertando lá em cima, velho. Gosto. Aí tirar ele lá todo no final mesmo, né? Nossa! Já tomou no grau, né, velho? Já sim, vinha essa. Ih, descer! What the fuck, mano? Ah, agora tem que ajudar do Hulk, né, velho? Deixa eu botar no Hulk aqui. Tem Hulk aqui. Ou será que eu tô viagem? É viagem minha. Uma pessoa que a minha mãe gostou, velho. Qual é, velho? É no... Os caras são bem bosta, hein, velho. Essa eu dou dash. É meu Deus, velho. Vai mandar o fake, né? Ih, vai dar bala de smoke não, velho. Ué! Nossa, que jogada bosta, hein, velho. Era perdido, mano. O cara tava só o stretch mark ali, mas sei lá, uma preguiça. O cara já morreu. Desvelho. Mas já começou ninguém, já, né? O viajador não descer. Tá levando gerador de graça. Vou mandar real pra você, velho. Esse cara tem que gosta de partida. Vamos ver se vai rolar. Descer. Tá só bocado. Nossa, dá pra estudar por tudo. Para tudo. Até já achei o sol, velho. Oh yeah. Descer? Não, mas não tem barco de si. Mas é isso, né? Você vai já sair. Eu dar pau no chinu aí. Tá. Eu tô entendendo, velho. Não tem essas coisas de pau no chinu, não, velho. Nossa! Meu Deus, é assim, velho. Vai estar aqui. Não. Tá de você, tá de perto, né? Valeu. O cara aqui é cego, né, velho? Vai salvar o cara, hein? Não. Dá o quê? Sem cooperar, sem cooperar, hein? Cooperar é bicho. Ah, isso é você. Nossa, dá pra pegar esse cara, velho. É isso? Malhadão, hein, mano? Sou eu, mano. Nossa, velho! Que linda! Mano, precisava ter gritado assim. Vem aqui no vídeo, foi da hora, curti.
O Horace Station, né? Ah, eu sei que os caras botam o Horace Station como Crash Meus Gosta, é mó. Mó top, velho. Mó, mó. Faz pouco tempo essa porra. Ok. Eles vão ser. Nossa, já salvaram, né, velho? Nem recuperaram, velho. Os caras já vão ficar Dead by Daylight. Nossa, olha os zumpiros, já. Ih, cara, ó, mandou o peito. Ih, gastou uma pallet, né? Olha aqui. Nossa, eu vou colocar. Que da hora, velho. Ficamos ao terrão aqui. Meu Deus. A front row? Ah, não? What? No. Ah, eu tô sendo bem tédio aqui. Ah, só os caras são chatos, velho. Puta que pariu. Ah, já não tô jogando 100 graus. Nossa, eu devia ter dado chance ao sol, velho. É pra reflexo, velho. Caiu no meu fake? Caiu. Oh boy. Quase que eu dei isso aí. Ace? Descer! Caralho, velho. Dois DC, velho. Pronto, agora é dois caras contra o Rio Biro, o Red Swing, com o Trap the Hunt. Ok, ok. Não, nem só mais de Dead by Daylight, né? Isso que é normal, né? Não é score. A porra nenhuma perde pra até agora, né? É demora, não. Eu tô mudando pra cima. É, agora eu vou lutar. Meio voa, né? Assim. Nossa, pegou esses viados, velho. Eu tô deixando, não sei se você viu. Não, já deixa eu. Não, tô brincando, não vou falar isso. Assim. É. Ah, não. Não. Não, velho, os caras vão descer, velho. Eu botei um mod, velho. Mas eu não tô com nenhum desse mod, velho. Tipo, é o mod nível 1 lá, sabe? De matar o tipo cara, não sei se vai rolar, velho. Precisa de ninguém aí. Ninguém. Os caras estão lá no. Lá no cheque. Pô, já vou dar uma olhada, velho. Chega no Brawl, no Brawl, no Brawl. Ai, ai. Descer? Ou não? What the fuck? Oh, agora. Eu tô sem. Eu vou jogar o que eu isso agora, né? Como é que eu vou achar o cara? I don't know. Não. O cara vai recuperar o Rex já, né? Só que ele vai salvar. Eu acho que ele vai salvar, né? Caramba, esse babaca, né? Apesar que é normal ser babaca desse jogo, né? Oh yeah, boy. Where are you? Okay. This thing. Oh yeah. Esses dois caras aqui, mano. Agora é da ação, né? Deu. Deu. Ai, meu Deus. Cadê seu amigo, velho? Tá por aqui. Eu. Where are you? Cagado, velho.
Ah, não, mano. O cara é docinha, velho. Até que você. Agora é meia hora pra achar esse cara, velho. Ah, não, vocês viram, né, velho? Resolvido o problema. Ou não, né? Os caras são. Eu já tô muito perto desse cara, velho. Sem aonde. Ou ele deve estar topando o Red, sei lá. Eu vou pegar o cara, né, velho? Na escola, vem na escola. Oh boy, que você está assim? What's man? Fuck me, né? Oh yeah! Eu não sou o Jack, né? Oh boy! Ok, glide! What? Que gato. Oh. Onde você vai? Nossa, que arrumadinho, velho. Nossa, o cara. Oh, o cara. Cara, acho que você vai vir no jogo. Vai pra porra. Oh, boy. GG. Mas agora eu posso matar o. Quentin, né? Eu tô indo pro survival, velho. Cadê eles, puto? Não vou gastar a memória à toa. Quentin. Quentin. Where are you? Não, eu não faço pra ele meu mole, velho. Ah, aqui está você. Oh boy. Morre logo, velho. Oh yeah, bom. Mano, vai finalizar bonito, bonito. Gostoso. Vamos usar aquele mod. Aquele mod. Só vem. Vem, caralho. Vai, vai, vai. Mole, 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 mole. Ó. Ó, ó, ó. E caralho. Manda um mole, ó. Manda um mole, ó. Estou. Ó. Mandar um mole. Caralho, velho. Que zoado. Tem que trocar essa porra. What the fuck, velho. Foda-se. Morra. Minha alma. Nossa, animação 10-10, né, velho? Puta que pariu. Entendi. Mano, tá aí. Vídeo de pró-resumido. Ou não, né? Como vocês querem, os caras pra caralho. Mas fico por aí e falou!